Tudo bem com você? Se você deseja trazer aquele alecrim de volta para você e não sabe como, você já tentou, você já assistiu o vídeo, você já fez simpatia, enfim. E agora? O que, que você vai fazer? Você vai assistir este meu vídeo, porque no vídeo de hoje você vai descobrir que toda mulher que faz isso, o alecrim dourado volta para ela na mesma hora. É isso mesmo que você está escutando. Eu sou Nelmo Albuquerque, eu sou psicanalista clínico, eu também sou especialista em relacionamento e comportamento masculino. E hoje eu estou aqui para te ajudar a ter um relacionamento saudável. Mas antes eu quero agradecer a sua presença de estar aqui comigo hoje assistindo este meu vídeo. Muito obrigada de coração. E para você que está chegando aqui agora, seja muito bem-vinda. Eu amei ter a sua presença aqui comigo. Caso você queira fazer parte da nossa família, é só você fazer a sua inscrição, é gratuito e você não paga nada por isso. Eu vou amar, ter você aqui comigo sempre, tá bom? Então vamos, vamos. Eu vou fazer outro convite aqui antes de entrar neste assunto que é tão importante, tá? Eu quero te convidar também para fazer parte das minhas redes sociais e do canal 10 para meia-noite. O link vai ficar aqui no primeiro comentário fixo e na descrição deste vídeo também. Agora sim, vamos para o que interessa. Olha só, a primeira coisa que você precisa fazer para que este homem volte para você, gente. Olha só, impossível alguém querer voltar para outra pessoa. Se você conheceu esse alecrim dourado há cinco dias atrás e você está aqui agora assistindo este vídeo querendo que isso aconteça. Você sabe por que, que isso é impossível disso de de isso acontecer? Ele pode até voltar para você nesse período diante das outras dicas que eu vou te dar aqui, mas o motivo pelo qual ele vai voltar para você não vai ser o mesmo sentimento. Até mesmo porque esse sentimento que você está tendo também é ilusório da tua cabecinha. Não passa de uma fantasia, tá? Porque isso não acontece tão rapidamente. O, a volta dele nesse curto prazo é só por interesse físico não deu tempo ainda de criar você sabe o que a conexão sua alecrim dourado que você conheceu faz tão pouco tempo e ele se distanciou não deu tempo de você gerar nele a conexão para que ele volte para você na mesma hora você precisa gerar conexão para depois você tomar as outras atitudes. Nelma, o que que é gerar a abençoada conexão com essa pessoa? Ter afinidades, ser uma pessoa carinhosa, ser uma pessoa presente, ser uma pessoa presente é diferente de ser pegajosa. Presente é ser uma pessoa que fica ali o tempo todo perturbando a vida do outro. Presente é aquela mulher que presta atenção nas coisas pelas quais ele está precisando. Compreende? Gente, é diferente de ser uma mulher que fica. Quem é essa que curtiu a tua foto? Quem é essa que infernizando a vida do coitado? Então, gera primeiro conexão na vida deste homem para depois você agir da maneira que eu vou te falar aqui agora. Quando você tem tempo de gerar essa conexão, que essa conexão você vai conseguir após um mês, dois meses. Três meses em diante você já conseguiu gerar uma boa conexão com essa pessoa. Aí sim, já tem um vínculo maior com ele e você vai conseguir tomar esse passo agora. Que é, você sabe o que que é? Ele se afastou. O que que você vai fazer para essa pessoa? Você vai deixar que ele reflita, que ele pense sobre esse afastamento. Por que que ele se afastou? Se ele não te deu nenhuma explicação, se ele não mostrou, olha, eu tô, afa... eu tô me afastando de você por A mais B e foi isso que me fez eu distanciar de você, ok, compreendo. Se ele não te deu essa explicação, não vai ser você agora, minha abençoada, que você vai correr atrás dele e tentar ter essa resposta. De maneira alguma. Deixa ele lá no cantinho dele, pensando, refletindo sobre tudo o que ele quer sobre tudo que ele deseja, claro que você também, eu aproveito essa oportunidade para te dizer o seguinte, que você vai aproveitar também essa oportunidade para pensar sobre esta relação, sobre este comportamento e sobre o que você quer para a sua vida, porque quem que a pessoa pensa que é para sumir e voltar e te aceitar? como sendo a mesma pessoa sem você colocar as regrinhas da tua casa. Impõe as tuas regras e os teus limites, porque se você fica aceitando tudo que faz com você, vai continuar sendo essa ladainha e abençoada, tá? E eu espero que você não deseja isso para você. Então, você não vai correr atrás dele. Deixa ele refletir, deixa ele pensar o que ele quer, enquanto isso você vai o quê? Viver a tua vida, fazer as duas coisas, porque só assim você vai ser uma mulher que vai mostrar para ele, olha, foi você que procurou isso, não foi eu. Foi você que desejou esse afastamento, não foi eu. E ninguém gosta de ser esquecido. Ninguém gosta de ser, olha, eu quis afastar dela, ela não tá nem aí para mim. Vai voltar para você, sim, porque ele já tem conexão. Você não tá correndo atrás, não tá mostrando para ele que você, você sabe o quê? Antes de entrar nesse, neste assunto, eu quero agradecer a sua presença. Caso você não seja inscrita, faça a sua inscrição, é muito importante para mim. Deixa seu like, só assim o YouTube vai entender que este conteúdo é relevante e vai enviar para mais pessoas. Comentários também ajuda bastante, tá? O que, que vai acontecer com ele? Ele vai acontecer, pensar o seguinte: nossa, já não estou valendo mais nada para essa mulher. Por que, que ela não me procurou? Por que, que ela não correu atrás? Será que ela está envolvida com outra pessoa? Eu preciso dar um jeito, eu preciso me movimentar, sabe? E aí você não está mostrando, você sabe o que para ele? O seu desespero, por mais que você esteja. Eu sei. Gente, eu atendo as meninas nas minhas mentorias e elas falam o seguinte para mim minha, eu estou desesperada. Eu não sei mais o que, que eu vou fazer. E se ele não me procurar, o que que eu faço? Eu vou atrás? Eu seguro? Sabe? Entra. Você entra em desespero. Você fica ali chorando, sofrendo, porque você acha que ele nunca mais na vida vai te procurar. Mas se gerou a conexão. Se você não correu atrás. Se você não mostrou para ele o seu desespero. Não ficou ali cutucando ele nas redes sociais. Porque se você entra em desespero, o que, que acontece? Você começa a demonstrar que você está sentindo falta dele pelas redes sociais, em direitinho no WhatsApp, perguntando para ele, perguntando dele para os seus amigos, os parentes próximos, enfim. Você começa a fazer uma bagunça na sua vida e mostra para ele que o que? Você, você faz falta na minha vida. E aí, o que, que acontece? Ele fica bem, ele fica confortante. Ele fala assim, uma hora ou outra ela não vai aguentar. Eu vou esperar essa mulher me procurar. Porque quem é mais fraco? Dentro da relação, geralmente é a mulher. E quem é o mais fraco é que acaba cedendo. Eu espero que você não seja o fraco dessa história e continue sendo a pessoa que vai se fortalecer, buscando mais cada vez conhecimento, conhecimento sobre você, sobre os seus sentimentos e sobre o que você quer e deseja para a sua vida. São essas três coisas pelas quais, se você começar a fazer de agora em diante. O alecrim dourado vai voltar para você, sim. Eu sou Neon Bobuquerque. grande beijo para você, amor e paz.